durante a gravidez. E aí, uma outra lição que eu quero passar para vocês é o seguinte. Olha só. Tem mais 2 lições. Rapaziada, quando a sua namorada te pede um tempo, existe um negócio chamado monkey branching, que é o quê? Monkey é macaco e branch de galho. A mulher, ela só vai soltar desse galho se tiver um outro galho de uma árvore para ela se balançar ali. Okay? Então, se a mulher pediu tempo, significa que ela vai dar para outra pessoa daqui a pouquinho.